pessoal, estamos em Oasis Spring, nessa mansão feita pela Cook Creative, somente com o jogo base. Outra construção espetacular. One-chan, cadê você? Minha nossa, que casa enorme! Olha só, aqui tem um piano! Ai, buguei. Vou tocar um pouquinho pra vocês. Aqui no primeiro andar tem essa sala de música com piano e algumas esculturas que compõem o ambiente. Tem um bar social e esse grande corredor que nos leva à cozinha. Ai, eu vou dançar aqui um pouquinho. A cozinha é uma open space com a sala de jantar, decoração moderna, não muito caótica. Tem uma lareira que deixa o espaço super aconchegante. Ah, eu vou fazer um feijão aqui. Os detalhes em vidro no corrimão das escadas são lindos, sem falar dessas janelas em vidro enormes que deixam entrar muita luz natural. Menina, imagina pra limpar esses vidros tudo, que trabalheira danada. A casa tem cores tênues, pasteladas, estilo moderno por dentro e fora tem uns detalhes em madeira que contrastam com a parede branca. As cores internas da casa mudam com a luz que entra pelas enormes janelas. Toda a casa muda de cor ao passar do dia, como uma sinfonia musical. Aqui tem a entrada da garagem. Olha só a mesa de marcenaria. Deixa eu pensar que escultura eu vou fazer aqui. Ai, olha essa piscina que bonita. Vou entrar aqui. Ai, que água fria. Nessa casa podemos perceber muitos elementos musicais e artísticos. No último andar tem um pequeno ateliê de pintura com uma vista muito inspiradora. Além das artes, o último andar é dedicado também à jardinagem e podemos perceber um espaço muito tranquilo, quase contemplativo e para meditação. Aqui no primeiro andar tem uma sala TV que reúne toda a família, próxima ao corredor da música e à cozinha gourmet. Vamos ver o quarto das crianças aqui do primeiro andar. O quarto das crianças tem vista para a terraça e são próximas ao quarto dos pais. Aqui estamos no escritório, que tem uma estrutura flutuante. Os detalhes vintage na decoração dão um toque boêmio a esse cantinho. Vamos procurar um lugar para dormir. Acho que no porão tem alguns quartos. Achei esse quarto aqui no porão, o quarto de uma das crianças. Vemos os objetos pessoais que dão estilo e personalidade a esse quartinho. Ai, olha esse quarto que exótico, parece um quarto de um adolescente. Luzes neon e decoração psicodélica. Ai, eu comi muito esses dias, vou malhar um pouquinho. Essa casa é feita para uma família muito numerosa e no porão tem um espaço para reunir toda a galera, com um minibar, sala de jogo, um pequeno cinema. O porão é o sonho de todo adolescente que quer um espaço para curtir com os amigos. E todo esse espaço é circundado pela piscina. Você quer me contar um pouco sobre sua inspiração para fazer essa casa? Queria uma casa moderna, né? Bem grande, feita somente para o jogo base. Vi um tutorial da Kate Emerald, onde ela ensinou a fazer essas enormes janelas na frente, que são um toque característico da casa. Adoro as áreas de lazer externa da casa, adoro também a luz filtrada pela piscina no porão. Essa casa está disponível para download e o origem e ideia da criadora está aqui na descrição.